Londrina Esporte Clube. E o Diego Lopes. Aí novamente Diego Lopes. Colocou na frente, insistiu. Aí vem cruzamento. Olha o Diego Lopes de primeira. A bomba e o gol. Na jogada do Diego Lopes, a sobra e o gol do Londrina. Foi errado, hein? Olha o Diego. Diego Lopes tem velocidade. Saiu da marcação, fez um giro. Caiu, falta. Diego Lopes trabalha com a perna esquerda. Diego, na bola prensada. Olha o Diego. Tocou mais à frente. Diego Lopes. Em velocidade. Falta na entrada da área e vai sair cartão amarelo. Aí o Diego Lopes recebendo a medalha de campeão. O abraço da mãe. Londrina campeão. Faz a festa no VGD. Diego Lopes vai posando para a fotografia. Arrancada lá pela esquerda de Diego Lopes. Aí do Diego, colocou na frente. Diego pegando a sobra. Falta em cima do Diego. Chegando Londrina, levantamento para a área, Diego de cabeça. Faz a proteção, Diego. Belo lançamento para Diego Lopes. Linha de fundo, cruzamento, vai sair o gol. Deu rebote. Olha o Diego aqui atrás, ó. Olha que velocidade, hein? Vai Diego, em alta velocidade, o camisa 11. Diego, que é isso? Olha a jogada do Diego. Jogada de categoria. E é campeão Londrina. Faz a festa no VGD. Diego Lopes. Novamente o Diego. Bola tocada no meio. Pra chegada, Diego Lopes. Cruzamento, toque o gol. No cruzamento de Diego Lopes aqui pela esquerda. Chegou batendo de primeira. Diego. Saiu o lançamento aqui na esquerda. O Londrina chegando, vai pintar o gol, tocou no meio e o gol! Não! Salvou o zagueiro. Olha a bola lançada para Diego Lopes. Trabalha com a canhotinha. O Diego ganha escanteio. Diego. De novo no lançamento. Para chegar o Londrina, vai pintar o gol, a bola travada. Olha o Diego chegando, hein? Escanteio. Lateral para Diego, na puxeta, colocou na área,
aí no rebote, a batida. Diego, sempre em velocidade aqui pela esquerda, camisa 10 do Londrina, Diego Lopes. A batida, a defesa do goleiro. Longe, e a bola desviada, ele marcava ali impedimento. Diego Lopes. Nicolás colocou mais à frente, fez o giro. Boa jogada, batida no meio de bicicleta e gol. Golaço! Depois da linda jogada do Diego Lopes. Cruzamento. E uma meia puxeta espetacular no gol do Londrina. O Diego novamente, ó. Ele é esperto, é habilidoso. Falta. Diego vai bater daí. Oportunidade pro goleiro. Diego Lopes. O espaço ele vai levando. Invadiu a área. Diego. Com muita velocidade vai chegando Londrina com Diego Lopes. Pode até pintar o gol. A bola espirrada. Na sobra e o gol. Olha o Londrina novamente. Ó, com o Diego no cruzamento. Diego Lopes. Faz o giro. Faz a volta. Sai da marcação. Diego Lopes. Londrina com Diego Lopes. Trabalha a bola, toca pra lá, pra cá, agora fica o lançamento. E a batida bateu na trave, na sobra, Diego. Gol! Diego Lopes. A bola tocou na trave na volta. Diego Lopes, atento. Bate de esquerda, é gol do Londrina. Diego Lopes. Londrina chegando de novo, ó. Olha no cruzamento, Diego! Gol! Diego Lopes! Agora aqui pelo lado direito no cruzamento. De perna esquerda, Diego Lopes! Tem mais Londrina, tem mais Londrina. Diego Lopes. Aí saiu o cruzamento. Diego Lopes, lindo lance, linda jogada, bateu para trás. Insistiu Londrina com Diego. Olha o Diego novamente. Olha o cruzamento, a bola quase entra. De novo o Diego, ele é habilidoso. Aí, PSTC fica com o título, levantando o troféu de campeão.